Bom dia, meus amores, minhas amoras. Olha aqui, eu trazendo novidade para vocês. Uma novidade que nem é tanta assim novidade. É como eu prometi que quando eu terminasse eu vinha mostrar para vocês, né? Então hoje eu vim mostrar para vocês uma novidade que não é tão. Como vocês estão? Espero que estejam todos bem, com a graça de Deus, né? Começando um sábado, começando não, né? Já é boa tarde, é quase 1 hora da tarde. E eu estou aqui com uma dorzinha aqui, uma dorzinha ali, mas a gente vai levando. Então, eu vim trazer para vocês hoje um crochê que faz tempinho que eu comecei. Olha aqui, gente. Olha aqui, agora ele tem olhinho, ele tem cílios, ó. Cílios. Ele tem narizinho e tem boquinha, gente. Muito delicadinho que eu fiz para um netinho muito especial. Aquele um foi o primeiro que eu fiz. Aquele um que eu mostrei para vocês, o vermelhinho. Aquele foi para minha netinha que mora comigo. Eu moro com eles, né? Mas aí o meu netinho podia ficar de fora, né? E agora chegando o outro, né, gente? Fevereiro chega um outro netinho. Eu tô muito feliz. E para esse um vai ter que ser especial, com linha antialérgica, né? Porque é nenenzinho. Então, esse aqui, ó, vai pro meu netinho, que completou 5 aninhos, né? Dia das crianças passou. E quando eu for lá, é sempre dia das crianças. É muito gostoso para dormir com ele assim, ó. Bem gostosinho, um amiguinho, né? E é muito gostoso a gente saber fazer e poder compartilhar com vocês essa beleza, essa maravilha que a gente faz ponto a ponto, pensando na pessoa que a gente vai dar. E olha só, gente, ficou muito lindinho, ó, muito gostosinho. Eu tive um pouquinho de trabalho para fazer o olho. Eu peguei no YouTube várias opções, né? Mas foi esse aqui que me encantou mais, que ficou direitinho, né? Que faz o pretinho e do pretinho já emenda, faz o branquinho. Então, daí eu fiz os cílios, né? Que é muito importante. Depois fiz o narizinho, a boquinha. Eu quero fazer um outro com uma boquinha certinha, assim, sabe? Mas como esse daqui, a minha netinha fica pedindo: vovó, dá porque é irmãozinho do meu. Aí eu não vou parar de fazer polvo, né, gente? Aí assim que eu comprar a linha, tem que ser um barbante, pode ser o amigurumi, que ele é antialérgico, né? Porque é um nenenzinho recém-nascido. Daí vai ser mais delicadinho. Mas aí eu tô encantada, capaz que eu faça até um pra mim também, né, gente? É muito bom, né, a gente ter assim, dormir gostoso. Mas e me conta, o que que vocês estão fazendo? Andou dando uma chuvinha em vários lugares, né? Às vezes choveu onde você mora. Aqui deu uma chuvinha, daí deu uma acalmada também. Ou aquele verão louco, né? Que a gente suava, que a gente ficava assim doida para entrar dentro d'água. Ontem eu tive médico, tive consulta. E ele me explicou que o meu braço tá com sérios problemas, porque eu tô com muita dor nesse braço direito, mas ele explicou, eu fazia só aquele exercício assim, né? Que meu amigo personal trainer lá, o Rafael Medeiros, me ensinou, tava sendo bom. Só que como eu comecei a movimentar dentro d'água, ele começou a doer demais, demais, demais agora, gente. Só que o médico explicou que foi o motivo de eu começar a mexer dentro d'água, né? Que eu tenho que continuar mexendo. Ah, então daí é complicado. Agora refrescou um pouquinho, então eu dou uma pausa de dentro d'água. Porque como eu tô com vários problemas nos ossos, é entrar numa água assim que não seja tão apropriada para mim, depois eu acabo sofrendo também. E é tudo isso aí, né, gente? É compatível à saúde da gente, à idade também, né? Mas é complicado, mas a gente vai levando. Isso aqui que alegra a gente, ó. Mesmo doentinha assim, alegra a gente, porque a gente pode fazer ponto a ponto, vai distraindo a cabeça também, né? E deixar uma criança feliz. E eu falei assim: ah, eu fiz pra Ágata, então eu vou fazer pro Marcelinho Vicente, que mora em Santa Catarina. Logo, logo,
logo, logo, provavelmente eu vou poder ir lá, né? E levar um presente para ele, feito pelas minhas mãos. Ele vai gostar muito, tenho certeza. Quem que não gosta, né? E agora eu não sei o que eu vou fazer essa semana que vem entrando. Hoje e amanhã não, que é meio devagar. Mas a partir de segunda-feira. Segunda-feira é feriado aqui, gente, onde eu moro. É aniversário da cidade. Inclusive foi na quarta-feira. Só que eles resolveram passar o feriado para segunda. Então, né, a gente que mora aqui vai ter mais um feriado. Só que quem trabalha na cidade do lado, que a maioria trabalha na cidade do lado, é até ruim, né? Mas quando fica feriado na cidade do lado, que é Maringá, aí aqui também a turma trabalha, né? Então é assim, um dia da caça, outro dia do caçador, né? Mas eu tô muito feliz de ter mostrado para vocês, ter vindo mostrar esse polvo maravilhoso que eu fiz com muito carinho. E quem quiser as dicas aí, que queira fazer um polvo pro netinho, pode contar comigo, me perguntar onde eu tirei essa ideia, de onde foi. E é isso aí, eu quero ver também se eu faço um chaveirinho de polvo. A vovó Lili fez uns que, nossa, eu fiquei encantada. Ela fez de lã, ela fez de linha e foi muito lindo. Mas é isso aí, meus amores. Agora eu já mostrei para vocês o meu polvo, já falei um pouquinho de mim. Se Deus quiser, hoje vai ser um sábado maravilhoso, tá um dia lindo ali fora. E amanhã também, né? Um domingo. Amanhã a gente não vai no sítio, o sítio tá fechado. Hoje é amanhã que meu irmão tá se recuperando de uma alergia. Mas se Deus quiser, logo, logo nós estamos de volta lá mostrando o sítio para vocês. Maravilhoso, muito gostoso de passar um dia lá, todos unidos, né? Comendo uma carninha, tomando banho de piscina. E é gostoso estar aqui conversando com vocês. Todo mundo me perguntando: ai, quando você vai fazer live? Ai, quando você vai fazer live? Só que com tudo isso que está acontecendo na vida da gente. É meio complicado ficar fazendo live, né, todos os dias. Às vezes as pessoas nem andam com tempo, gente, falar em tempo. Como anda passando rápido o tempo, né? Menina do céu, a gente não tem noção. Você pensa que é um dia, já é outro dia na frente. Você pensa que vai fazer isso amanhã. Você vê, já passou o amanhã. E é isso aí, a gente tem que ir levando, levando. Com calma, as coisas vão passando, mas a gente sempre pedindo a Deus que dê tempo, né? Fazer tudo que a gente precisa fazer. Eu tenho várias amigas que faz crochê também. Quem quiser uma dica para fazer um polvo pro netinho, pro filhinho, é só pedir, gente. Eu não fiz fio a fio, não, mas eu tenho várias dicas. E é isso aí, meus amores. Vamos lá com o meu polvinho. Agora guardar bem, né? Para ele não sujar. Até a hora de eu ir para Santa Catarina levar ele bem bonitinho. Meus amores, é isso aí. Quem não se inscreveu no meu canal, por favor, se inscreva para ajudar. Tá bom? No meu castelinho, no meu cantinho. E ó, não esqueça de ativar o sininho. E principalmente, ó, dê o seu joinha, tá, gente? Tô aqui contando com vocês. Tenha um ótimo fim de semana. Ó, beijo, beijo. Tchau, tchau.